Pessoal, bom dia! Hoje eu acordei de manhã com vontade de dar essas abóboras de presente para Margarida, porque não sei se você lembra que era um deserto, não tinha nada. Agora eu colhi umas 20 abóboras, então eu vou dar algumas para Margarida. Eu já dei algumas para outras pessoas, outras a gente comeu. A Adriana já tá até aqui de comer abóbora, tô, né? Não. Não tá? Não, tô gostando. Ah, que bom então, bom saber. É porque a gente gosta que as pessoas comam o que a gente planta, né? É. Então. Daí eu liguei pra Margarida cedinho, né? Falei, será que já tá acordada? Não sei o quê. Daí ela atendeu e eu falei assim, oi Margarida, você tá em casa? Ela falou assim, não tô em casa. Eu falei, oh, que pena, eu queria levar umas abóboras pra você. Não, mas eu tô aqui no seu Olívio. Eu falei, seu Olívio? É, seu Olívio. Mas seu Olívio, aquele que fez o meu fogão? É. Ah, nós estamos juntos. Aí o seu Olívio entrou na conversa. É, não sei o que. Tá. Falei, posso ir aí? Não vou atrapalhar vocês? Pode trazer. Então, gente, nós vamos na aventura de levar abóbora. E vamos levar 3 sementes de feijão que o seu Alvarino deu pra mim. Mas eu vou dar pra quem eu tenho certeza que vai plantar, né? Feijão mãezinha, moura rosa e bico de ouro. Seu Olívio e a Margarida, 2 pessoas super trabalhadoras. Eu sei que eles vão plantar essa semente e vão dar segmento nelas, porque são semente crioula, né? Não é semente modificada, é semente de lá de trás que ele vem trazendo. Obrigado, seu Alvarino. E aí também, bom, vamos lá? O resto é lá, né? Isso. Vamos, vamos. Vamos. Ô, seu Olívio, bom dia. Peguei o homem saindo do leite hoje? Chegou. Ah, que bom, cheguei cedo, né? Como vai, senhor? Vamos, graças a Deus. Nós também, tá bem. Quem que é isso aí? Eu não sei. Não sabe? Bom dia! É minha esposa, Adriana. Você conhece, lógico, né? É, eu conheço. Eu já tô de máscara, bom, né? Bom dia! Tudo bom com o senhor? Tudo! Vamos ver quem que tá chegando aí. Se fizer porteira, uma mula sai. Oi? Ah, fechar a porteira, né? Eu não já ela ainda. Ela já tá aprontando pra sair ali. O senhor quer ficar aqui ou eu vou ficar atrás com ela? Ah, pode ser. Oh, do mula, vai lá. Dona mula, volta pra trás. Não, ele pediu pra esperar aqui que ele vai. Eu acho que ele tá tratando os bichos ainda, é. Tô segurando ela aqui que aí ia sair, seu Olívio. Uhum. O Caio hoje de domingo ele dorme até mais tarde, não veio tratar dela, vou dar pegar um trato. Ah, é a mula do Caio essa aí, é, né? Sem vergonha. Sem vergonha. Seu Olívio tá feliz, né, seu Olívio? Tô. Ô, Deus do céu. Foi surpresa, senhor? Claro! Nossa senhora, na hora que ela falou, seu Olívio, eu falei, quem que é o Olívio? Falei, nossa, o Olívio, claro que eu conheço. Seu Olívio, a gente tá numa alegria. É. Parece que é com a gente. Nossa, o Chico ficou gritando lá em casa. Aí eu fui chamar ela no banheiro lá. Já acontece, né? É. Nossa, mas a gente tá tão feliz. Oh, que coisa linda. Eu fico feliz também, você tá feliz. Opa! Você já falou com a Margarida lá? Falei. O seu Olívio deixou eu preso aqui. Você ficou preso? Quer que eu liberte você? Não, não precisa não. Eu, preso, ele falou, espera que eu vou dar trato pra mula aí. Ah. Eu quero ver os dois juntos lá. Oi. Olha o papai chegando. Ela é acostumada a conhecer de tarde, então de que atrasa, porque ela fica doida. É, tô vendo que ela tá doida. Tá, o que é isso aí que o senhor dá pra ela, seu Olívio? É silagem. Silagem com? E purina, que mistura, sabe, de ração de purina, mistura junto. Mas o senhor tem silagem ou compra? O Caio compra, o Francisco. Ah, ele compra lá? É ele que compra. Que chique, hein, tá podendo comprar silagem. Ah, coitado, tem um saco de resto, ele já tá louco pra comprar, ele compra 6, 7 sacos. É, e vocês estão trabalhando? Tamo. Junto? Junto. É. Ele tá melhorando, seu Olívio? Tá ficando mais nervoso ainda. E o senhor? Agora ele tá me enfrentando. Tá enfrentando? Nossa senhora. Adolescente, né? É. Tá bom. Agora eu falo pra ele, não, vou nem desse jeito. Hoje eu sigo, vou fazer, ninguém... Ninguém segura. Cada um faz do seu jeito. Nossa. Mas trabalha bem. Tá, nossa. Não, força ele tem, né? Entramos lá em cima. Nossa, o bicho tá famoso lá, que o... Lá no Roberto, cara de São Paulo. Eu fui lá, comecei a trabalhar lá sem conhecer o patrão. Daí o rapaz que faz a casa arrumou eu. Aí o Roberto veio e ligou pra mim que queria me conhecer. É. Aí eu fui lá,
Chegar primeiro que o calor foi do Caio. Ai, o seu neto. Ah, já conhecia. É, a fama dele já estava... Já chegou já antes feito, dele, né? Ô, né? Seu Livre, como é que foi a história que vocês encontraram, o senhor com a Margarida? Eu fui trabalhar para mãe do Cláudio Leiteiro, a mulher do Jardim, falecido Jardim. Sei. Ela passou lá, deu uma olhadinha nela, ela olhou um pouquinho para mim. Aí, mas você sabia quem era já? Daí eu conhecia a Margarida, eu conhecia. O senhor falava Margarida, mas pensava que era outra. Ah, claro. Ela já conhecia. Sei. Aí a casa da mulher do Jardim, para a casa do Príncipe. E toda hora o Príncipe ia conversando comigo lá, sabe? Conhece o Príncipe, né? Sei. Aí eu conversando, eu contando a história do meu relacionamento acabou, né? Contando para ele como foi triste, o jeito que acabou. Aí ele falou, ah, rapaz, uma outra. Ele falou, essa aí era a minha nora, essa mulher é trabalhadeira, honesta, luta, e ela sofre sozinha, vai lá, conversa com ela. Aí o senhor foi? O Príncipe deu uma dica, né? É. Aí eu fui, conversei e engatilhou tudo. Mas o senhor sabe que eu falei a mesma coisa para o Adriano, eu falei assim, juntou dois trabalhadores. Agora não tem enrosco. Quer dizer, enrosca e não precisa desenroscar mais. Agora, né? Não desenrosca mais. É, quem que chegou? É amigo dela? Não, esse aí é ex-cunhado. Ex-cunhado? Da outra esposa. Mas esses dois ficaram amigos meus, gostam muito meu, sabe? Uh-huh. Eles compreenderam quem eu era. Sim. Que os outros, tudo... Sei. Virou a cara, a Dita conseguiu jogar tudo contra eu. É, irmão e a irmã da Dita? Que é, o irmão... Mas que bom, né? Que algum pelo menos reconheceu. Nossa, irmão, sobrinho dela, ele gosta meu aqui, vem almoçar comigo aqui, eles adoram eu. Que bom. Porque eles conheceram a minha comunidade, né? Quando eu ajudei eles lá. É. Casa deles, tudo lá, foi eu que fiz. Lá tem 5 casas que eu fiz pra eles lá, trabalhei que não condenado. Que... É, mas uma coisa eu posso falar, o que o senhor, a sua palavra, o senhor cumpre. O senhor falou alguma coisa, o senhor cumpre. Cumpro. Ah, mas agora, ó, Deus escutou o senhor, seu Livre. Agora veio uma boa. Ela achou que o Joãozinho do Jomar ia arrumar a vida dela, que era, tinha fazendona, mas ficou junto. Ah, nem sei se tá junto, não tá, né? Agora não interessa mais. Exato, é isso que eu ia falar pro senhor. Agora é Margarida. Agora é Margarida. A qualidade, tô achando tudo nela que eu gosto. A flor do seu jardim. É simplicidade, humilde, ela é humilde. Trabalhadeira. Tudo que eu precisava, eu vou encontrar nela agora. Tô encontrando. É isso aí. Vocês dois são maravilhosos. Os filhos dela, tudo me apoiou lá. É mesmo? Lá, ninguém. Não. Diz que ninguém falou nada pra ela. Falou, não, eu conheci ela há tempo. Estou emocionado, seu Livro, só de ver a sua felicidade, viu? Muito vamos legal. Chegar pra lá. Vamos lá. É que o senhor deixou eu aqui pra segurar a mula, falei. Ele pediu, vamos atender o homem lá. Vamos lá. Agora que o senhor ligou, eu tava pensando em tocar vaca, aí eu corri tocar vaca pra adiantar. Legal. Ah, eu podia ver o senhor tirando o meio. Acabou o freio. Entra aí, Chico. Entra. Vamos lá. Adriana. É, Margarida. Bom dia. Vocês podem aparecer no vídeo? Tudo bem? Pode aparecer no filme? Não, mas se você quiser, pode ficar junto aqui, não tem problema. Pode ser, não tem problema. Que casal mais lindo. Não, é que agora deu o par certinho. Nós viemos dar os parabéns para vocês, viu, gente? Seu Livre já contou a história que eu ia perguntar, como que vocês encontraram já? Gente! Foi Deus que preparou nós. Foi Deus que preparou nós. Pegando a mão dele, né? Parabéns, Cris! Obrigado. Gente, que emoção. Nossa, a gente está muito emocionado. Entre, gente, entre. Ô, Margarida, eu sou uma pessoa prática. Então, vai morar onde? Vai morar aqui, vai morar lá? Ou vai ficar morando um pouco lá e um pouco aqui? Ou tá muito cedo ainda? Ô, Chico, tá apressando esse negócio. Eu já sou muito prático, seu Livre. Não, nós vamos ficar juntos de qualquer jeito. Eu vou lá, vem aqui, nós estamos juntos. Qualquer arranjo tá bom, né? Deus vai ajeitando as coisas pra nós, porque ela cuida do pai dela lá e eu corri. Ah, tem seu pai, eu entendo, é verdade. As coisas, sabe? Claro, eu claro. Entendo muito essas coisas, porque o filho que cuida do pai tem que dar tem que dar valor, dele, né? Ô, Margarida, vamos lá pegar as coisas no carro? Pode ser? É. Seu Lívio, eu trouxe eu abóbora. Não posso abandonar meu papai, não. Tadinho, meu paizinho. Isso aí. Eu tenho você três qualidades de feijão, daquele feijão antigo. Uhum. Vamos lá pegar? Vamos. Eu vim aqui pra isso, pra trazer pra vocês. Vou dar jogadinho pro garinho. Ah, vai lá. Atrasou tudo hoje, né, seu Livre? É, domingo. Ah, domingo atrasou, tô sabendo.
As suas galinhas meio arisca, né? Já foi tudo mato, tá? Já demorei muito, já tá? Demorou demais. Ele vem comendo. Tá bom. Ó, seu Livio. Ó. Não, na verdade eu queria... Essas abóboras é pra... Eu não sei o que vocês vão fazer com elas, né? É pra Margarida? É lá daquele terreno lá. Que o Caio ajudou a limpar, sabe assim? Andou pra queirar lá. Então, eu peguei tudo no meio da braquiara. Todas essas abóboras assim. E esse feijão eu queria mostrar pro senhor. Pega aí, abre ele pra nós. Na hora que as mulheres começaram a conversar lá, nós empacar. Quero ver se o senhor conhece. Esse aí. Eu só achei aquelas abóboras lindas, né? Como que você viu? Da onde? No celular. Ah, porque a Adriana já postou. Mesmo. A verdade, é. Nossa, não, que não postei, rápido. Não. Eu já tava vendo lá. Ó, esse aí é feijão. Nossa, feijão bonito. Olha, bico, não sei se é bico de ouro, mãezinha ou mora rosa. Já conhece feijão ou não? Feijão é esse aqui. Vê se não esse tem. Esse aqui, acho que é o mãezinha, porque o bico de ouro é mais branquinho. Então pode ser, eu não sei. Aqui, não vê os outros aí. Mas ó, o importante. Não, tá aí mesmo. Vai tirando o saco de dentro do saco. É isso, é. Esse aí qual que é? Esse que é o mãezinho, eu acho. É. E esse é o moura rosa, porque ele é cor de rosa. Então, gente, não sei se. Mas que o senhor plantou lá? Não, isso aí foi um homem que me deu lá em São Bento. Mas como esse aqui é o moura rosa. Esse é o moura rosa. É. Como eu ia plantar tudo atrapalhado. Esse moura rosa que tem desse miudinho, tem de um grandão também. É, ah, ele é bem cor de rosa. É. Ah, que lindo. Então eu prefiro dar pra vocês. Comer, né? Dá pra colar com ele. Porque vocês vão plantar. Eu já sou do tipo que ia plantar tudo misturado e ia perder a semente, né? Ô Margarida, tem também aqui, ó. Isso aqui é. Como chama? É. Aqueles. Como assim? É. Pra fazer vaso. Ah, oh, beleza. Isso aí eu sei que você gosta. Agora limou mais. Né? Mais ainda, nossa senhora! Aqui eu coloco feijão, né? Esse aqui é o moura rosa. Esse aqui é um grandão e um pequenininho. E essas abóboras você vai fazer o que, Margarida? Conta pra nós. Doce? Fazer doce. Pode comer também, viu? Doce, que bebe. Você já tá vendendo doce, né? Porque eu vi anunciando lá no seu canal doce de abóbora. É um potinho de doce de goiaba, mas é uma delícia. É. Ah, meu Deus. Mas também. É. Agora é tudo bom, né, seu Livio? Seu Livio, tudo que vier bem, dela. Hein, seu Livio. Eu vou passar bem, mas eu vou ter que trabalhar mais também. Sabe que a cebolinha da minha horta? Sei. Eu não consigo acabar com ela. Não. Ontem ela pegou lá, outra quadrinha, ficou lá, vai lá filmar pra você ver. Eu com a filha inchada por cima e ela arrancou tudo, até a última batatinha que tinha. Se não pegar tudo aquela. Ela falou assim: se você capinar, você vai mudar a batatinha. Mas você tá falando da tiririca? É cebolinha que nós chamamos aquilo lá, né? Ah, você chama de cebolinha. Eu pensei que era cebolinha de cheiro, tá? Ah, tiririca. É, é praga. É praga. Eu já tava desistindo da horta, que não consigo acabar com ela. Agora, onde ela deu uma força lá, ela arrancou tudo. Ah, entendi, tá. Arranquei tudo, não, arranquei um pedacinho. Não, você arrancou, você arrancou tudo. Mas eu vou acabar com aquele negócio. Amor, é praga, mas tem gente que come. Come, você, né? Você sabe o que as batatinhas comem? Não. É boa pra saúde. Vamos levar a lá, então, né, eu vou ensinar pra vocês depois. Ajuda aí também, mano. Mas muito obrigado, seu Chico. Nossa, gente, é um prazer poder dar essas coisas pra vocês, porque vocês vão usar. Eu tenho o maior prazer de dar pra pessoa que vai usar. A gente não plantou. Fazer um docinho, eu mandar uma. Tá bom. A gente não plantou. A gente vai jogando não, eu os alimentos, as sementes na horta. Lá na eu joguei e cuidei. Ela fala que não isso, plantou, não, mas eu cuidei. Não, eu falo que não foi lá e não plantou querendo plantar. Vai, né? Vamos lá. Bom dia. Se vocês quiserem entrar, você não atrapalha nada não, viu? Pode aparecer, não tem problema? Ah, então tá. Não atrapalha não, que a senhora ali saiu fora. Tudo bom? Bom dia. Esse aí é meu sobrinho, que é meu de tio e me respeita muito bem, né, Rodolfo? É sobrinho? É. Legal. Não fala se o doce, você gosta com coco ou sem coco? Eu gosto dos dois. Bem, pega o bardão, eu vou beber. Com esse leite? Vai fazer queijo, seu Olívio? Esse que eu levo no resfriador lá embaixo. Ah, no resfriador. Ô, gente, mas nós viemos aqui pra ver vocês mesmo e trazer as coisas, viu? Não, dá os parabéns. Saber e saber da história direitinho. E eu queria saber da história como é que foi. Foi Deus que foi no meu caminho? Com certeza. Mas também o senhor pediu, né? Ah, eu fui na mão de Deus, aqui ficou melhor pra mim que Deus mande. E eu. Oi, perdão.
Você já conhecia ele, ô Margarida? Já. Já? Eu conheço ela desde criança. Conheço assim, né? Tá é, criança. De ver, de saber. Desde criança, que eu tinha uma irmã dela, que eu gostava dela, eu ia lá na casa dela. Quem que é? A Maria? É a Maria? É a Maria que chama a mulher de... É, que ela era menina, ela trabalhava no São Francisco, ela trabalhava pro Dito Alfredo. Aí eu ia lá, ficava olhando ela lá. Aí eu ia lá na casa da... Ficava olhando, é bom. A Margarida era novinha. Aí ela casou com o Duraldo Brito. A vida foi correndo. Hoje estamos aqui. Ó, só esperou ela crescer, né? Agora ela cresceu. Você parece que é o cara mais... Madura. Criar mais juízo. É. Criar juízo. Né? Nós é cada dia com um pouquinho de juízo. Ah, mas é. Seu Prínio que fica mandou ele lá em casa, né? É a culpa do Prínio. Deixa eu ver. É, isso aí não vai dar tudo não, acho. Mas não vai saber fazer tudo não. É quantas vacas? É três que tá tirando leite? É três. Olha pra cá, mano. Passa uma vez aqui, eu te vejo completo aí. Só falta tirar leite agora, né? Eu tenho medo das vacas. Ah, é? Você nunca tirou leite? Eu nem sei. Ah, mas gostou de tirar leite. Mas vamos fazer juntos, um ajuda o outro. Então, pronto, faço. Seu livro vai ser um bom professor pra você, Margarida. Olha, depois, comprei livro, vou responder ela pra você ver. Oi, que Margarida. Eu lembro lá, limbar com o jogador, depois nesse criador lá, daí eu tinha um pega no... Ah, na sétima travessa, né? É. Seu João, eu vivo querendo entrevistar ele, mas ele... Tô ocupado, hoje não dá. Mas não fazer queijo ainda, eu quero aprender a fazer queijo, eu não sei. Você não sabe fazer queijo, Margarida? Eu pensava que você sabia fazer tudo. Não, ainda tem muita coisa pra aprender isso. Ai, que bom que você tem essa ideia, viu? Quando a gente tem coisa pra aprender, a vida fica mais interessante, né? Tô vendo que tem o fogão de lenha aceso ali. Oh, o frangão tá lá pra matar, lá, o bicho tá esperando lá, né? Daqui a pouco ela vai querer fazer um frango. Vai fazer um frango. Opa! Posso filmar seu fogão pode, lá? Pode. Com licença. Só tem fumaça. Eu gosto de ver o fogão aceso. É? Ah, mas acabou de acender, né? Acabou de acender agora. O seu livro, o seu fogão lá, tava puxando bem, viu? Uhum. Puxa bem demais até. Puxa. Tem até que fechar o negócio lá. Esse aqui nós estamos tirando agora, né? Foi na hora pra esquentar pra matar o frango. Quando o senhor tava sozinho aqui, o senhor acendia o fogão ou não? A lenha ou não? Até eu acendia cozinhar feijão, cozinhão, mandioca. As coisas que demoram mais, né? É. Mas de manhã cedo não dava tempo, né? Não dava tempo, de manhã cedo só esquenta ali. Eu já deixa a comida pronta pra outro dia, né? Pra não atrasar muito. É. Seu Chico, mas tá um sufoco. Tá um sufoco, gente tira, pedindo. Tira leite, tá de porco, já tá de frango, leva leite lá embaixo. É. Leite, leva lá embaixo. Pra gente chegar pra 8 horas, tá um sufoco. Ixi. Agora vai... Eu acho que vai melhorar um pouquinho pro seu lado, né? Vai. Se levantar aqui, um pezinho pronto pra levantar, já é grande coisa. Já adianta muito. Eu acho que a Margarida podia aprender a guiar, viu? Isso ia ser uma boa. Tudo que eu quero, tudo não, que eu quero. Não é? É mesmo, ó. Eu acho que ela podia aprender a guiar. Ela tem que aprender a dirigir de qualquer jeito, porque, ó, a gente, eu trabalho lá, ela precisa de Francisco, ela pega o carro, vai. Isso. Se não, o carro ela vai, ela leva, de tomador, quer vir embora, traga o carro. Ah, ela vai aprender rapidinho, é sacudida pra caramba, Margarida, não sei o quê. Rapidinho que vai estar dirigindo. Mas uma coisa o povo fala, não pode ser o companheiro ou o marido que ensina, viu, pra mulher. Uhum. Porque a gente é muito chato. Eu não vou ser chato ela, não. É. Aí, Margarida, quer aprender a guiar? Ah, acho que eu vou, sei lá, eu... Vamos ver, né? Vamos ver. Vai sim, mas nossa. Mas não é, que eu tenho medo até de pegar no volante do carro. Não, mas isso passa. Passa, Margarida. Tem bastante, né, amiga? Tem. O senhor viu, o meu fica lá na costela, lá na beira da rua, lá, se os meninos estiver lá... O carro é seu? O quê? O seu fica encostado na beira da rua, é o carro? É. Você tem carro? Eu não sabia. Eu comprei um aninho. Ela falou pra mim, vendeu a melhoria dela, comprou um carro, comprou uma moto. Vender. É. E a casinha dela, que ela trabalhando, conseguiu sozinho. Ô, maravilha. Então você tem carro já, Margarida? Então, o que você tá esperando?
Já comprei um ninho para eu poder trabalhar, para vender as minhas coisas, né? Eu tava daí quem guia é seus filhos? É meus filhos. Ah. O João até falou para mim assim, mas vamos aprender. Margarida, aprenda, porque isso dá uma independência para a pessoa. Você não precisa do outro. Eu acho que vale a pena, né? Mas ele fica dependendo do outro, é triste mesmo. Nossa, querida, senhora. Deixa eu te falar uma coisa. Eu tirei carta, eu tinha 18 anos. E eu não dirigi porque eu tinha medo. Nunca tive carro, não dirigi porque eu tinha medo. Quando eu estava com 36, eu fiquei sozinha, né? Não tinha mais meu marido, ele faleceu. E as minhas filhas eram pequenas. E aí precisava correr com elas. Por conta da necessidade, falei, eu vou ter que vencer o medo. E aí chamei um senhor que já era de idade, trabalhava com autoescola. Ele ficou comigo uma semana. Em uma semana eu estava dirigindo. O medo vai passando. Quando a gente quer, a gente aprende. Ah, vai, criança. Nossa senhora, que lindo. Ô, seu Olívio, oba. O senhor já era um garoto, agora ficou mais garoto ainda, viu? Ah, eu sou, eu não... Mas tá mais ainda. Eu não tenho idade marcada no comigo, não, meu. Minha idade é uns 40 anos. Bem, eu ponho... É isso mesmo. Não tem idade, isso aí que é bom. Ah, a gente... Parar pra pensar a idade ali, a gente fica triste, a gente não pode pensar, não. Esquecer da idade. É isso aí. O senhor pega desprevenido, com a roupa tudo surda, com o pé sujo. Você quer que eu mostre a roupa? Não, eu não tô nem mostrando, tô mostrando sua cara só. Então, sua alegria. Sua alegria. Quem olha pro senhor, olha pra cara só. O seu sorriso vai olhar pra roupa, não. Ele viu o coração, não vai ver. Isso aí. Esse queijo é seu que o senhor trouxe, Olívio? Não, eu pego na cunhada ali. Ah, tá. Ela faz direto a vender, a minha irmã faz. Ah. Fazer aqui, tá ruim de vender, né? Porque eu saio cedo e chego de tarde. É, não tem como, né? E a hora que a Margarida vier aqui em definitivo, aí dá pra ver fazer e vende, né? Que daí a pessoa vem procurar, acha a pessoa na casa. Sim. Que chega aqui, dá cara na porta, não acha ninguém. E onde que vai ser a horta dela, então, seu Lívia? Ó, eu tô pensando em ir lá um terreno, um pedaço baixado lá embaixo, pra ela vai trabalhar. Ah, aquele pedaço lá pra baixo. É. Onde que era a olaria? Uhum. Ah. Eu vejo, de noite a turma ligando e pedindo verdura pra ela, pede uma coisa, pede outra. E aqui vai virar um mundo de gente, viu, seu Lívio? Porque a turma compra bem das coisas dela, viu? Compra. Nossa, toda hora, chegando no mensagem pra levar verdura pra eles, sabãozinho. Uhum. Mas ela gosta de trabalhar e tá dando certo, tá bom, né? Agora o senhor vai tomar banho com sabão de cinza, né? Agora eu vou. Eu tomo banho com sabão de cinza. Agora, o senhor não quer? Vai dar atenção pra eles lá, seu Lívio. Não tá atrapalhando nada, não. Vem vai lá. Pra pé, gente. Chama eles lá. Esse aqui é o leite de ontem e de hoje, tá? 25 litros. Aí eu levo lá embaixo, um dia sim, um dia não. Mas o senhor vende na cooperativa, é isso? Eu levo ali, aí o Claudio leva, ele acha que leva lá em São Bento, sei lá onde ele leva. Nossa, mas aí compensa isso? Nossa. Compensa? É. Compensa, porque... É porque o senhor não tem tempo de fazer queijo, né? Eu não tenho tempo de fazer o queijo, o queijo dá muito trabalho e acontecer de não vender, vai 6 litros aí que dá um queijo bom, né? O senhor faz 12 litros, 2 queijos. Às vezes não consegue vender. É, mas se levar naquela feirinha... Esse aqui é baratinho, é 1,50. É. Mas eu levo 25 litros, já dá... Pronto, ele já fez a conta. Uhum. já dá uns trocadinhos por, tá certo, por dia. Já paga... A gente vem livre, chega tudo junto. Já dá 225 litros. Se eu não errei a conta. Não, dá muito mais. Dá 150 por dia, sim. 10 dias, 75, 20, 150. Como é 75, já dei. Beleza! Vem tomar café, Rodolfo! Vamos lá, filmar você. Eu não bora, já compro mais. Eu vou filmar vocês que eu não vou tomar café, não. Por quê? Porque eu não posso. Hoje eu falei que eu ia fazer jejum, seu tá Olívio. Mas não é assim. É possível. Você não vai tomar café, eu vou tomar. Então toma, toma você, eu vou filmar vocês. Eu vou comer queijo.
Então coma, coma lá. A Patinha, a turma gosta, mas eu vou tomar a Patinha. Adriana come por mim. E eu como. Seu rapaz não mascarar, que na cidade é mascarado, não é, viu? Eu, não, viu? Eu sei, é normal. A gente também. Adriana. E o seu nome como que é? João. João, né? Tá bom? Deixa eu comer um pedaço, bota na minha boca. Desde quando eu entro no seu filmagem, lá. Oi? Desde quando eu tenho apreciado as suas filmagens, né? Você assiste de vez em quando? Desde quando eu entro lá. Tem tudo, hein? Tem de tudo. Você busca coisa lá do... Do Arco da Véia. Arco da Véia. Bonito. É. Ô, João, mas você é candidato a filmar também, viu? Se quiser dar uma entrevista. Nós já conversa, porque você viveu aqui, né? Deixa uma lá mais tranquilo. Ah, hoje você tá muito... Vou contar umas histórias boas. Então tá bom. Tô atrapalhando? Não. Marcar umas histórias. Mas aí você me chama. Fica com o meu número, daí você me chama na hora que você quiser dar o depoimento. Vou pegar o seu número. Tá bom. Quer filmar? Mas porque eu, cada pouco nós ficamos juntos e nunca queria confusão. É? Eu trabalho com ele, ele me ajuda e nós vamos juntos. Trabalhar junto, os dois, uma amizade. Trabalharam junto, né? Trabalham. É, ainda. Ah, vocês trabalham junto? Ué? Mas sai comprar coisa pra ele, faz negócio pra ele, ajuda a curar o coisinho lá. Ah, não, mas vocês trabalham depois de roça então. Eu pensei que era de pedreiro, não. Não, você vestiu roça. Os dois eram pequenos, brigavam. Ah, brigava? Ah, mas qual criança que não briga com amigo, né? Não era oitava só. Qual criança? Era uma brincadeira de moleque, né? É. Na escola. Na escola tinha. O Livinha não dá pra você. O Livinha tá lá, uma vez quando eu apostava a corrida com os outros, eu tava perdendo. A história. Eu tava perdendo na corrida ali, eu parava o bicicletinho dele e dava uma garupa pra mim, eu cansava o olho e passava. Eu ficava bravo. É. Então, eu saía da escola, e vinha na corrida nada, ali tinha alguém que era melhor de perna. Ele, ó, muda aqui na bicicleta. É igual um irmão, viu? É. Meu irmão que eu não tive. Cê, onde que era a escola de vocês? A escola era aqui, perto do campo de futebol. Aqui toda... pertinho mesmo? Pertinho. É que, onde tem uma igreja hoje, né? Onde tem a igreja ali hoje. Ali era do Príncipe, pra lá. Aí ele alugou pra... A escola alugou dele e dava aula pra nós ali. Porque não tinha quarta série aqui em Santa Bárbara, né? Na escola de baixo não tinha. Sei. Aí puxaram a quarta série ali, né, João? Daí puxaram ali. Puxou ali. Aí quem continuar estudando foi para São Francisco. Sei. Na quarta série foi para São Francisco. São Francisco tinha, né? Quarta série. Nós paramos, daí ele foi para a cidade e estudou lá. Aham. Uhum. Você foi com quantos anos para a cidade, não? Eu fui com 21. 21. Quase 22. Então você viveu bem aqui. Você regula a idade, mais ou menos? Eu sou mais velho. Mais velho. Foi? Tirar a máscara daí, daí fica melhor o visual. A mulher preocupada com o visual. Ela cuida de mim, viu? É. Isso aí, eu tô achando que ela é apaixonada por mim, viu? Por quê? Não é, rapaz, não, eu passo bem devagar, não. Achou uma delícia também. Graças a ela. Agora, se quiser voltar aqui, vocês voltam. Cara, eu tenho condição. Você vem aqui já. Enche o pé de barro, de esterco. Ô, seu Livre, eu tava olhando suas galinhas, fica tudo pro mato ali? Fica. O bicho não pega? Não pega nada. Por que será, né? Ó, ó, cresceu um frangão aqui, tamanho daquele que tá lá que eu vou matar agora, lá aquele fechada. Vendi 6 frangos, deu R$400. No, e o bicho não deu, pega? Deu 16 quilos frango. Mas o senhor não tem nem cachorro aqui? Não tem, meu cachorro morreu. Então, eu lembro, é. Foi triste a morte do cachorro, mas fiquei sem. É. Mas tem que ter um cachorro, sim. É, o cachorro, ajuda, né? O cachorro late, espanta. Se chegar algum bicho, eles correm atrás. É. Então não pode ficar sem um cachorro. Ficar na roça sem um cachorro. O alarme do cachorro da carroça é o cachorro. É o cachorro. Aí chega alguém, late, chega a criação à noite que ele late, né? É, e a gente já sabe pelo latido. Já conhece. É, o que ele tá falando, gente, né? Se é animal. É, isso aí. Eu acho que nós já vamos chegando, professor Olívio. É se ele quer almoçar com nós aqui, né? Não, é... Olha o frangão tá tamanho que dá pra umas 10 pessoas comer. Não, mas é que a gente veio pra trazer as coisas só pra vocês. Você viu a horta lá? Vamos lá ver a horta, vamos lá.
Eu gosto de ver a horta, o senhor acertou, viu? Vê o que a Margarida já fez? É. A sua cebolinha que o senhor deu pra mim, mas cebolinha de cheiro mesmo, uhum. Ela pegou lá, tá bonita. Aqui, tô perdendo tudo aí, não vê. Olha que belezinha. Ó, esse canteiro de cima foi eu que arranquei por um tanto. É aquele de baixo que eu capinei. Mas tava cheio, tinha muito mais que aquilo ali, sabe? Só que ela entrou naquele do meio lá, ela arrancou tudo. Ela foi contra a carinha, arrancou aquelas batatinhas, arrancou tudo, limpou tudo. Mas onde que ela coloca? Ela joga pro... Jogou pra lá, joga pra fora, é, né? Jogou tudo pra fora. Ela falou que tem que arrancar aquelas batatinhas. Tem umas aqui, eu vou pegar. Ah, ele tá explicando o que você fez aqui, Margarida. Ele gostou do seu serviço, viu? Gostei. Gostei. Ele ainda fala. Olha só. Tá perdido. Naquela horta de cima lá. Mas será que ela assim, ela não atrapalha, né? Se ela for pouca, né? Só que se o senhor deixar ela. Não, se deixar ela domina. Ela rouba. Aqui, eu ela capinava, rouba. A vida inteira eu capinando, arrastava lá, arrastava pra cá, mas eu não entendia a noção que esse aqui pegava tudo. Aí ela falou pra mim. Ah, seu líder, você tá brincando comigo, o senhor não tinha noção. Não tinha noção. Onde até a... eu fiquei surpresa. Eu sou então, surpresa ainda. Então eu já repiquei de jadão, rebati de quanto jadão. Quanto mais repica, mais aumenta. Então mais essa batatinha eu repicava e enterrava de novo. É. E ela falou, não, tem andar. Nossa, e tem umas grandonas, né? Olha só. E brota tudo. Nossa, eu acho que eu vou levar pra plantar lá em casa, seu Olívio. Deus o livre, o senhor não acaba mais. Deus o livre, não. Isso aqui... senhor, essas batatinhas que nasce tudo, ó. Ô, seu livro, isso aqui é remédio, é comida. Pode dar pra mim aqui que eu vou botar no meu bolso. Daqui. Botar... senhor, gente, senhor tá é das boas, essa aqui é da grande. Mas como aqui as batatinhas, né? Você limpa ela, tira esse casquinho que tem em cima, bate no liquidificador com água e toma. Ou senão... parte e coloca na comida, cru mesmo. Aí, ó. Você é doido. Vai fazer na comida. Eu chego meio doido. Eu sou doido, mas eu tô vivo igual vocês. Tô funcionando. Aqui, ó, tem que é do grandona. Tem, eu acho que essa raça que é boa aqui, viu? A raça da sua cebolinha que é boa aqui. Essa raça, eu já tentei acabar de tudo com o jeito. Se eu vou falar pra vocês, mas... ó, pra ver, ela brota tudo. Nossa, é das boas mesmo. E aí a Margarida catou tudo e jogou. Esse candelinho foi ela que limpou. Limpou tudo. E eu de preguiça passei já ali, canto nem ali. Daqui 3 dias eu pode vir, tá tendo certo de novo. Que engraçado, gente. Você... aí vai mudando a sua. Até a raiz alguma brota. Até a raiz brota? Até a raiz brota. Olha, faz ano que eu tô lutando essa horta aqui. Ó, precisou só arrumar uma margarida pra você saber que a. Que essa aí brota essas batatinhas, né? Mas aonde que vai ser a várzea que você tá falando? É ali? Ah, eu não sei se ela quiser. A gente olha um pedaço aí embaixo. É aqui, né? Ah, esse lado. É uma horta lá. É. O cara quer fazer uma casa ali, mas dá espaço para fazer uma horta. Dá para fazer tudo, né? Uhum. E você, Margarida, o que você acha? É uma descidona e subidona para você, né? Todo dia. Ai, ai. Dá para plantar no morro também, não dá? Você é acostumado a plantar em morro, né? Porque aqui não tem espaço. Ali é sombra. Aqui pra trás aqui as beiras é aterro. Aqui é pasto seu? É pasto, mas é aterro. Com pasto aqui, olha o tamanho do barranco que tem lá. Esse aqui é aterro, então no aterro não presta pra plantar essas coisas. Não, tem que ser mais pra cá mesmo. Uhum. Ah, eu fazia uma hortinha média aqui, perto aqui da casa. Não. Eu acho melhor do que lá embaixo, não dá, sei. Dá pra aumentar aqui, velho? Aqui também dá. Dá, ah, né? Não, dá pra aumentar mais uns 4 metros aí. Um pouco porque aqui. Se tiver que descer lá embaixo, não sei. Pra mim dá a impressão que é ficar muito descer longe. Descer lá embaixo, com o dia que eu ando lá pra ir na horta, seu Chico. Aqui não é então, nada. Então já não falei mais. Aqui não falei nada. Você tem razão, Margarida. Você andava muito mais, né? Então, deu pra ver essas coisinhas aqui, né? Que posso levar que isso aqui? Eu capinava, enterrava, capinava, enterrava e nascendo cada vez mais. Só Deus sabe. É isso aí. Tá bom, eu quero voltar aqui e ver essa horta linda, viu? Deus quiser. Quero ver ela linda. Chico, essa horta eu capino um dia sim, um dia não. Mas o senhor corta por cima, passa, ó. A cebola aqui sempre fica arrancando. É, mas isso aí não adianta nada, o senhor tá arrancando só a folha, né? É que ela falou. Vai nascer tudo de novo, deixa ela aí mesmo, põe arranca com a raiz. Mas pelo menos o senhor tá produzindo um esterquinho, que a folha dela vira esse aqui que eu falei pra você, que é gostoso pra caramba, esse feijão fava não é amargo, ele dá umas pencuanas grandes. Ah, pra mim nenhum feijão fava é amargo, viu, seu Olívio? E cadê a bucha? Tá com buchinha lá. Tá em bucha. Ah, a minha também vai dar lá, a minha bucha lá em casa.
Vocês usam a bucha pra tomar banho? Uso, é a melhor coisa que tem. Olha o açafrão, gente, que tamanho que tá. Você sabe que come isso aí também, né? Essas buchinhas? Diz que é igual abobrinha, né? Nunca comi, não. É, igual abobrinha, é. É assim, ela fica um pouco mais grande, do tamanho de um pepino pequeno, sabe? Você pode comer ela. Aí, erva São João, pé do sabor já tem. Agora o resto das plantas tem que plantar tudo. Tem que plantar as matas aqui, né? Encher de mato aqui. Encher de mato sua casa. O que é isso aí, seu livro? Você jabuticaba. Tá... Ah, jabuticaba? É. Comprei muito, plantei aqui. Mas ela sorte essas coisinhas que saem nela, eu emperrei muito ela. Ah, esses... Tem que limpar tudo. Esses, como é que chama isso aí mesmo? Tem que... um nome? Essa coisinha branquinha, ela começa a ferrar. Esqueci o nome disso aí. Mas tá bom, gente. Então, ó, eu só queria... Vou dar tchau pra vocês, dar parabéns, porque a gente veio aqui só pra trazer as coisas pra vocês. E a Adriana, eu arrastei ela. Se ela não quisesse vir, eu ia arrastar. Deus abençoe pela cidade. Ai, a gente gosta muito de seus aí, pela amizade nossa aí. É recíproco. A hora que o senhor quiser vir aqui, o senhor é bem-vindo. Legal, muito obrigado, senhor Olívio. A mesma coisa eu falo lá em casa. Nós não comemos essas batatinhas de cebola, broto de aguarda. Mas come frango caipira. Frango caipira, né? Carne de porco, é o objeto da nossa mesa. Tá bom, gente. Vamos chegar pra lá, vamos lá. Eu acho que ele levou um tiro na orelha aqui. Tiro chumbinho. E o Caio cuida dele direto, mas sempre é ruim, coitadinho. É tiro chumbinho, de deve ser. É porque travou, deu trabalho, papá. O Caio que cuida dele. É. Amor. É. Amor, vamos dar tchau pra eles? Vamos. Vamos? Vamos. Então tá, eu já dei, agora é você. Olha. Tchau. Eu fiquei muito obrigado. Tão feliz. Hoje vocês deram um presente pra gente. Nossa, vocês imaginam a alegria que a gente tá. Duas pessoas queridas. A hora que vocês quiserem vir aqui, vocês bem-vindos. Ah, vamos vir sim. Vamos combinar de almoçar um dia junto? Nós gosta de visita, a gente gosta da casa sempre cheia de gente, que é muito bonito, né? Quando der outra leva de coisa, nós traz aqui. É. E a Margarida e o Caio? Já conheceu o Caio, né? Já. Opa. O senhor aceita um queijo? É um amor. Aceito. Lava aquele queijo lá e põe pra ele. Ele lá dá pra ele. Aceito, sim. O Caio é um doce. Tchau, seu João. Muito prazer. O prazer é meu. Na hora que o senhor quiser, o senhor chama eu e nós vamos conversar. Nossa, esse tem assunto. Nós temos assunto. Muito prazer. Obrigada. O pai dele... Morreu com 93. 93 anos trabalhando, mano. Que maravilha. Que nunca escutou o pai falar que tinha preguiça. Ele tinha probleminha dele de coração, tinha esse probleminha. E ele tinha plantava perto da casa. Você acredita, quando ele plantava lá, quando o milho chegava, verdejava assim, o meu pai melhorava. Melhorava junto com as plantas, rapaz. Não, e o livro tá aí que no médico, o meu filho. O meu filho achou dó mas desse. Eu acredito nisso. Eu também melhoro. Ele não, o queijinho pra você? Obrigado. Gente, muito obrigado. Eu chegar lá, um dos primeiros foi cuidado do Rodolfo. É. Que delícia. Obrigado. Então, quando o milho melhorava, verdejava as plantas assim, meu pai melhorava. Olha só, que história bonita não, isso. Mas o homem estava no sangue do homem. Era um trabalho e ia cuidar das coisas assim, dos campos. Tudo as coisas. Ele sabia ler e escrever? Quando eu chegava, sabia ler e escrever. É pouquinho, né? É. Mas é o suficiente pra... Fazer conta pra e ensinar o nome. Passar a gente em alguma coisa. Superava a gente. Em muitas coisas. Fazia conta. A minha mãe, eu aprendi tudo. A minha mãe também é a outra. Minha mãe, eu aprendi tudo a tabuada, conta, assim, antes de ir pra escola. Ah, ela que ensinou? Não, tabuada eu sabia. Ela não sabia ler nem escrever. Mas tinha todas as contas na cabeça. Que legal. Então, essa a sua herança matemática essa é conta que eu fiz ali, a minha mãe fazia sem ter um dia de escola, sem saber ler. É o nome dela desenhava. As tabuadas, tudo, eu sabia tudinha antes de ir para a escola. Antes para a escola. Eu no terceiro ano primário, quarto ano primário e quinto ano, segundo, terceiro e quarto ano primário, era o primeiro da classe. Era o primeiro livro prova. Por conta da mãe, né? Por conta da mãe. A matemática, quando o professor escrevia matemática naquele tempo, agora não, se eu for fazer uma reciclagem, eu fico lá atrás, fico no meio ali. Né? Mas de primeira, o professor escrevia matemática, eu pensei, aqui é nota 100. Era 100 mesmo. Quando eu errava, o professor falava, o João não errou.
João, o Donizete, ele chamava Donizete. O Donizete não errou, ele enganou aqui. Que legal. Que legal. Eu tenho umas professoras, eu queria ver se eu descubro se vocês ainda estão por tá aqui. Você está viva, né? Vocês estão por aqui. Eu não paro que morre, sabe? Pra mim, a vida não morre. Pra mim, esse tempo atrás, eu fui na casa da minha mãe lá, e a minha mãe já tinha partido, né? Daí, a hora da reunião, da festinha que tinha lá, umas reuniões lá, falei, a minha mãe mudou. Mudou. Olha. Então, você não morre, você muda. Mas eu sei disso, eu concordo. Ninguém morre. Ninguém morre, é. Muda. É, muda. Antes de chegar aqui, a gente tava no vento da mãe, né? Tem que passar por lá. É a passagem ali. É o passaporte, né, pra chegar. Passaporte. Não, não chora quando chega? É. Porque pega esse mundão danado. Mas não é? Pensa o desgaste que tem pra ele, né? Não, você vem pegar esse mundão, todas as crianças choram. É. E a alegria da mãe. O primeiro choro do filho. Porque é sinal de vida, né? É. O primeiro choro. A mãe, é o único choro que a mãe sorri do filho. É o primeiro que... É o primeiro. Não é verdade? Que legal. Então, você não morre. Acho que as coisas muito bem feitas para ser apagada. Quem fez não apaga. E só muda de lugar. Nossa, vamos encerrar o vídeo com essas frases suas. Ficou muito legal. Mas eu preciso perguntar, o senhor tem alguma religião? Eu sou católico. Católico. Mas um católico tendo essa visão, acho muito bonito. Eu sou um católico, Francisco, mas assim, eu vejo todo mundo por igual. Católico, pastor, corintiano, por azar. Mas então, é isso, o respeito pelos outros, acho, né? Que as pessoas, cada um tem o seu Deus, do seu jeito. Eu tenho o meu, do meu jeito. Eu acho, pra mim, eu tenho certeza que é Deus criador de todas as coisas. Porque se a gente soubesse muito, se a gente fosse capaz, sem Deus, a gente fazia uma partícula de uma matéria qualquer. A gente nada se faz. É. Só o uso que existe. É isso aí. Seu João, muito legal tudo que você falou. Em alguns pensamentos, eu digo que eu sou um pouco de montanha, um pouco de rio, porque eu tenho tudo isso aí no meu corpo físico. Agora, a lei de Deus é luz, né? Daí é diferente. Seu João é muito sábio. Daí é além, né? Agora, fisicamente, nós somos montanha, somos rios, somos mares, somos sal, somos... Não é aquela coisa? Do pó viesse, ao pó retornará. Ao pó retornará. Mas alguém fez esse ser, montou. Alguém moldou a gente. Moldou. Né? Então a vida é muito linda. Mas linda demais. É que nós não tomamos conhecimento de tamanha beleza que nós somos. E todo ser é lindo. Então, por isso que eu digo que não morre, porque é muito bem feito. Só transforma, né? Muda. Você reparou, você prestou atenção numa folha? A perfeição que tem uma folha? Você consegue fazer uma folha? Eu não consigo. Ninguém consegue fazer uma folha. Mas nós vivemos das folhas. É isso aí. Obrigado, seu João. Obrigado você. Muito obrigada, seu João. Você é muito sábio.